E aí, gente, tudo certo? Estamos aqui em Urubici, Santa Catarina, a cidade das hortaliças, do ecoturismo, das belas montanhas e do frio para fazer um sanduíche vegetariano. Bom, o preparo do nosso sanduba hoje vai começar com uma manteiga de hortelã. Nós precisamos deixar a nossa manteiga em temperatura ambiente, numa textura de pomada. A manteiga nessa textura, agora nós vamos adicionar algumas folhas de hortelã, mas vamos cortar com a mão. Vamos adicionar algumas gotas de limão, trazer uma acidez, misturar bem. Com a nossa manteiga pronta, vale lembrar que Urubici, uma cidade que fica aproximadamente 900 metros acima do nível do mar, que pode chegar a mais de 1.800, tem um dos climas mais frios do sul do Brasil. O elemento principal do nosso sanduba vai mostrar uma das principais atividades aqui da região, que é o cultivo de hortaliças. Eu separei aqui alface, esse é do tipo americano, agrião, cebola roxa e pimentão amarelo, que vamos cortar em tiras finas, e a cenoura, eu já deixei aqui ralado, e no sentido mais longo da cenoura, para ela ficar assim, bastante leve. Com a nossa cebola e o nosso pimentão já cortado em tiras finas, eu vou juntar eles à cenoura, vou adicionar um fio, pouca coisa, de azeite, uma leve pitada de sal, dá uma pequena misturada com as mãos. Com a nossa salada já temperada, uma informação interessante é que Urubici teve a vinda de colonos de Portugal, da Alemanha, da Itália e da Letônia, sendo que a Igreja Batista aqui se parece muito com as igrejas de lá. Mas antes da vinda desses colonos, índios habitavam essa região e é a partir da língua deles que se cria uma das hipóteses para o nome da cidade, Urubici, ou Pássaro Brilhante. E não poderia faltar o pão. Eu tenho aqui um pão de centeio para lembrar das tradições dos colonos que vieram para cá. A montagem de nosso sanduba vai ser muito tranquila. Vamos cortar o pão ao meio. Agora vamos passar a manteiga nas duas partes do pão. Ela vai criar uma camada de proteção que vai impedir que o líquido da nossa salada entre em contato com o pão e deixe ele úmido. Agora vamos colocar o alface na nossa salada temperada. Colocamos agora o nosso agrião. E finalizamos com o pão. E isso é Urubici em suas mãos. Perfeito. Então é isso, gente. A Rota do Sanduba nos trouxe para Urubici essa semana com um maravilhoso sanduíche vegetariano. E para onde ela irá nos levar? Deixe nos comentários a sua sugestão de lugar. Nos siga em todas as redes sociais. Os links estarão na descrição do vídeo. Não esqueça de deixar o seu like e se inscrever no canal. E até semana que vem com mais um Vai com Pão. Terminamos a montagem com o nosso pão. E isso é Campo Alegre em suas mãos.